Meu nome é Fábio Veiga de Castro Sparapani e eu sou um aluno da 53ª turma da Escola Paulista de Medicina. Eu entrei na escola em 1985. Eu me senti muito honrado com esse convite e fui ver alguns que já haviam prestado esse depoimento para saber mais ou menos o que falar, né? E uma coisa que me chamou a atenção é que todos queriam ser médicos e eu nunca, eu nunca quis ser médico. Eu só fui pensar nisso a primeira vez. O que ia é fazer na vida no segundo para o terceiro o colegial? Porque você era obrigado a decidir se você queria seguir exatas, humanas ou biológicas. Aí eu pensei: humanas é o mais legal, mas se eu quiser fazer alguma coisa fora de humanas, não vou passar no vestibular porque o currículo é fraco. Né? Exatas. É chato demais, né? Ninguém merece ter mais uma aula de geometria e trigonometria e desenho técnico. Então vou fazer biológicas mesmo, que é um currículo mais amplo e daria para entrar em qualquer coisa que se decidisse. Aí no terceiro colegial a coisa começa a apertar, né? Porque você tem que marcar o xizinho na Fuvest, né? E aí eu fui seguir, fui perguntar para as pessoas da minha família. Naquele tempo você eu era médico, advogado ou engenheiro. E eu tinha, por coincidência, meus dois avós, um era médico e outro era engenheiro. Meu avô, engenheiro, filhos de italiano, era uma figura. Um italiano bem bonachão, falava com todo mundo, era realmente uma figura. E ele foi, ah, a primeira turma da Poli de Engenharia Química, ele foi um dos formados. Já meu avô materno, que era o médico, já havia uma diferença de idade muito grande, porque minha mãe era temporã, eu era o segundo filho. Então, quando eu nasci, ele já era muito idoso, já estava por volta dos seus 80 anos. E ele, em contrapartida, o oposto do meu outro avô, era seriedade em pessoa, era sisudez em pessoa. Eu não me lembro dele. Sair do quarto dele mesmo, anos após aposentado e não exercendo a medicina, que ele não tivesse de terno e gravata, não me lembro. Então, eu tinha vários tios advogados, então para mim foi fácil, vamos lá perguntar. Então eu decidi primeiro ver a engenharia química, e por sorte meu irmão, que é três anos mais velho, já fazia engenharia química na Poli. E um dia, chegando um pouco mais tarde em casa, eu vejo estudando um livro e nesse livro havia uma equação cheia de integrais e desenhos, símbolos matemáticos que eu nem lembro, nem sei o que era aquilo. E eu perguntei, né, crente que aquilo era a fórmula da bomba atômica, né? perguntei para ele o que, que era e eu lembro até hoje a resposta. Aquilo era uma matéria que chamava resmate, resistência dos materiais. E aquela equação que pegava duas páginas de um livro era para calcular o tempo que uma bolha levava para estourar num cano de tal forma que não atrapalhasse a mistura final, que atrapalharia o produto final da reação química. Bom, é, equação com várias integrais e símbolos desconhecidos e matemática não era realmente o que eu queria fazer na vida para saber sobre uma bolha, né? Então, a engenharia química acabou por aí. Depois disso, então, eu falei, vou falar com meus tios advogados, porque naquele tempo passavam aqueles filmes não, de doze homens e um destino, com um advogado lutando nos tribunais pela inocência, que só eles acreditavam no réu, e o réu era inocente, ele salvava a vida, aquela coisa bem de filme mesmo. E fui conversar com meu tio Edu, que era Procurador do Estado e falei que queria ser advogado, criminalista, etc. E ele virou para mim e falou é, o único problema de você fazer advocacia nessa área criminal é que em um determinado momento você não vai saber de que lado da lei você está. E aí também acabou a minha carreira de advogado. Aí é sobrou medicina. Eu, meu avô nessa época já estava com seus noventa e poucos anos. Ele contava as histórias que ele atendeu durante 40 anos de graça na Santa Casa de Tietê, passando visita, operando pela manhã. E à tarde ele ia para o consultório. Minha mãe contava as histórias que Uh, de vez em quando eu chegava na porta do quintal tinha um porco uma galinha queijo leite porque como ele não cobrava de quem não podia uh, as pessoas terminavam levando presentes para ele aí me pareceu bem adequado então vamos ser médico vamos ser médico uh, fui prestar fuveste Prestei de Santa Casa. Prestei Santa Casa muito mais pelo respeito à instituição, porque ela era paga, né? ela ficava complicado. E, por sorte ou esforço, eu passei na Escola Polícia de Medicina. E aí veio o meu primeiro contato com a Escola Polícia de Medicina. Na verdade, eu não fui até a Escola Polícia de Medicina. A Escola Polícia de Medicina veio até mim. Eu estava, acho que, poucos dias, ou no dia do, da divulgação do resultado. Tinha uma festa e nessa festa, de um amigo meu, uns, ele tinha um irmão mais velho com vários amigos. E num determinado momento falaram, olha, ele é calouro da Paulista. Aí vem em minha direção uma pessoa que eu nunca tinha visto na vida, Uh, mais ou menos um metro sessenta, um metro e setenta, pesando uns quarenta, cinquenta quilos e... Calor, eu vou te dar trote, cortar seu cabelo. Eu olhei pra ele assim e falei, bom, acho que é melhor você chamar seu irmão mais velho, né? é infelizmente ele tinha, né? O irmão mais velho dele era o Rochino, que era um faixa preta, peso pesado de judô da escola, e ele me deu uma chave de braço lá, sei lá o quê, e me abaixou e esse rapaz que depois eu descobri que era o Sobota ou Sobotinho, veterano da escola, cortou meu cabelo junto com os outros uh, veteranos. Então, entrando na escola, não tinha a menor noção do que que era uma escola de medicina. Eu terminei chegando atrasado na primeira semana da escola porque eu tive uma, como eu não tive tido férias, eu consegui uma viagem. E eu não participei nem da matrícula, nem nos primeiros dias da escola. E aí, eu cheguei, acho que era numa quarta-feira, atrasado, né, porque eu estava completamente perdido, e descobri que tinha uma aula ah, no Leitão da Cunha. Eu falei, ah, não vai entrar, né, porque eu estou atrasado. Eu falei, não, mas isso aqui é faculdade, isso aqui não é colégio, né, tem uma entrada pelo fundo, vai lá, ninguém vai notar você entrando, né, eu falei, ah, tá bom. Eu abro a porta, a sala estava inteira, em silêncio e no escuro. Todo mundo já volta e olha para trás, né? E, para piorar tudo, todo o degrau de madeira do Leitão da Cunha rangia numa altura que, assim, a classe inteira voltou, o professor era o professor Nader Wafaik, acho que era o diretor da escola na época. E aí eu, obviamente, sentei no primeiro lugar que eu achei, ali no fundão, e nesse momento eu comecei a conhecer as pessoas que me acompanharam por toda a escola, por toda a residência e felizmente alguns por toda a vida até hoje. Os primeiros anos da escola a gente há de convir são um pouco chatos, né? Porque você não vê muito a parte o porquê eu estou estudando isso. Isso para mim é um erro porque você só vai sentir falta daquilo quando você está no quinto e sexto ano, ou na residência. Como é que você quer tratar um paciente que você não sabe a doença dele, você não sabe a anatomia, a fisiopatologia? Como é que você quer dar um remédio que você não sabe a farmacologia desse, desse remédio? Então, essas matérias eu acho que deveriam ser dadas mais tarde para que elas fossem mais valorizadas. E o que tornava palatável a escola era a Atlética. Porque lá que você se encontrava, encontrava todo mundo da sua turma, de turmas anteriores, turmas de outros cursos. E ela vivia lotada. É realmente muito triste passar pela Atlética hoje e ver como ela tá, porque ela era um centro de encontro. Havia o KPB, que já era no meu tempo em cima do Banco do Brasil. Mas a atlética era muito mais é frequentada por um número muito maior de alunos e era uma festa constante. Ou você estava treinando, ou você estava na piscina, estava numa festa, literalmente. Aí os anos vão passando e você fica naquela afã né, de querer ser médico, né, de botar a mão na prática. né? E a primeira chance que você tinha disso naquela época era você participar de um curso e depois fazer uma prova para ver se você era aprovado para fazer parte da liga do DST. Não era realmente assim ah, o meu sonho de consumo começar minha vida médica como ah, tratando DST. Né? Mas felizmente depois de um pouco tempo havia um estágio no PS do Jabaquara era um estágio que era oficial pela prefeitura e os médicos do PS eram na sua imensa maioria ou residentes da escola ou ex residentes da escola, egressos da escola e você fazia uma prova essa prova lhe dava uma classificação e você era aprovado ou não e poderia escolher o dia que você Queria fazer parte do, desse estágio no qual você ia para a sala de sutura, fazer as suturas mais simples, e eles vendo sua evolução, seu interesse, permitiam depois que você fizesse o atendimento no pronto-socorro, de trauma, de politrauma, permitiam que você ajudasse as cirurgias, e dependendo do seu esforço, interesse, etc., poderia até fazer algumas pequenas cirurgias. Aí, como todos os meus colegas eram também da atlética e todos eles queriam fazer cirurgia, e eu, como só conhecia as histórias clínicas do meu avô, né, porque apesar de naquele tempo ele ser pediatra, GO, clínico e cirurgião, aliás, se tivesse feito preventivo, ele podia fazer a prova de residência sozinho, né. Ele, então eu queria ser clínico, eu queria fazer clínica, tal como o meu avô. E seguindo um pensamento que eu tenho até hoje, que quem quer fazer clínica tem que rachar de estudar no internato cirurgia. E quem quer fazer cirurgia tem que rachar de estudar no internato clínica. Eu falei, eu topo, vou aprender o que eu puder de cirurgia e depois entro na clínica e tudo vai bem. Só contextualizando as coisas, naquele tempo você só tinha para a zona sul de São Paulo e para todas as cidades situadas a zona para a região sul da grande São Paulo: você só tinha o Hospital São Paulo, Jabaquara e a Santa Casa de Santo Amaro. Não tinha Campo Limpo, não tinha Pirajuçara, não tinha diadema. Então há de se imaginar o fluxo absurdo de trauma. Uh, ferimentos por projeto de arma de fogo, ferimentos por arma branca, uh, acidentes domésticos, acidentes de trabalho que iam buscar assistência nesses três hospitais. E o PS do Jabaquara, por ser muito perto de várias uh, avenidas grandes e importantes, era bastante movimentado, até mesmo para padrões do antigo Hospital São Paulo. Eu costumava dizer que o que eu não vi no PS do Jabaquara e no PS do Mandaki não existe, né? E nesse inter, então, nós começamos a dar plantão eu e um colega meu às sextas-feiras à noite, que também já era um dia propenso a ter problemas, né? Porque haviam os bailes, as festas, o uso abusivo de álcool, etc. e tal. E como eu havia dito, todos eles queriam fazer cirurgia. Então, quando eu tinha cirurgia, eles iam para a cirurgia, eu ficava na sala de sutura, ficava na sala de politrauma, e quando tinham as neurocirurgias, obviamente, por respeito aos neurocirurgiões, eles obviamente não iam ficar sozinhos, sem auxílio nosso. Então, eu comecei a entrar. Em, nas neurocirurgias, porque os outros queriam entrar nas cirurgias de tórax, de abdômen, etc. E foi assim que o mundo perdeu um clínico e ganhou um neurocirurgião. Porque a partir do instante que você começa a viver a neurocirurgia e você vê que realmente, apesar de ser uma especialidade extremamente dura, uma especialidade extremamente demandante do ponto de vista intelectual, físico, emocional, realmente é uma especialidade espetacular. Eu aconselho firmemente a todos que tenham interesse, que gostem, que não, não ouçam o que os outros dizem. Vão lá, prestem sim, entrem, e aí se gostar vocês ficam, se não gostar vocês. Vão embora, mas não desistam por ouvir os outros falarem. Vão até o fim e façam, porque realmente é uma especialidade fantástica. E já chegou o né, sexto ano. Sexto ano você não ia mais no Jabaquara, porque você tinha que ir, não só vir no nosso próprio pronto-socorro, como também tinha que estudar para residência. E vamos nós para a segunda Fulvestre também. Né? Vamos nós para a prova de residência. Prestei a escola, HC escola, ia prestar Santa Casa, mas a Santa Casa tinha tido um problema, tinha virado estágio, Eu acho que sequer divulgaram quando foi a prova deles de residência. Terminei isso, não prestando. E passei na escola. Aí você vê a grande diferença entre você ser sexto ano em dezembro e R1 em fevereiro. Eu, Sexto ano linha, no dia 1 ou dia 2 de fevereiro, eu era o residente de plantão no PS da Neurologia do Hospital São Paulo. Eu era o, o R1, que os alunos iam discutir um pouco a, o exame físico e a história antes de falar com o chefe de plantão. Sexto ano linha. Mas o ano que realmente muda. As pessoas na neurocirurgia o R2. O R2 da neurocirurgia realmente é um ano extremamente pesado. É um, um ano que você tem cobranças contínuas, você tem trabalho contínuo, você tem esforço contínuo, você tem responsabilidade contínua. E naquele tempo eram 30 leitos na enfermaria da neurocirurgia, não era sequer dividida com a neurologia. Cinco eram pediátricos e nós tínhamos um UTI dentro da enfermaria. A UTI era tocada pelo R4 da neurocirurgia, mas toda a parte burocrática, obviamente, ficava com R2. E eram três R2: um ficava no PS, um no centro cirúrgico e na enfermaria, e nós respondíamos por tudo no hospital. E isso me lembra. As pessoas falando que era difícil achar residente da neurocirurgia, cadê a neurocirurgia no PS? Só que eram pessoas de equipes com quatro, cinco pessoas procurando um R1, perdão, um R2, um R3, um R4, sei lá que residente estava de plantão, que era responsável desde a pediatria no nono andar até a tomografia. No TR, passando pela enfermaria, UTI, UTI da neuro, enfermarias, enfermarias em consulta, etc. E esse ano realmente é um ano que forja você para a vida. É um ano que faz com que você realmente aprenda a diferença é, de aluno para médico e de médico para médico neurocirurgião. Depois a coisa melhora né? no R3, R4, a coisa melhora. Eu fiz um R5 opcional que havia uma essa possibilidade naquele tempo e depois desse R5 opcional eu era um neurocirurgião formado, título na mão, carimbo no bolso e fui cair na vida. Mas assim, ir para a vida, apesar de, se você parar para pensar que estava indo 11 anos todo dia para o mesmo lugar, dá uma cansada, mas chega uma hora que quem gosta da, da academia se sente incomodado. E, apesar de eu ter, já estava ajudando uma equipe, dava um plantão ou outro para complementar a parte financeira, Começou a me incomodar o fato de eu ser só mais um neurocirurgião. E numa dessas coincidências da vida, no Pronto Socorro do Mandaqui, onde eu dava plantão, foi colocado um cartaz que visava muito mais o, o público já de residentes do Mandaqui, que era um cartaz sobre. É, um curso sobre lesões do sistema nervoso periférico, que era dado pelo pessoal da neurocirurgia do HC. Eu, que tinha tido pouco disso na escola, porque, apesar de, obviamente, as coisas mais simples, de do Carpo e o bastante, as outras situações mais raras e as lesões mais... Uh, Complexas e traumáticas iam preferencialmente para a ortopedia, que tinha eles já atendiam o restante das lesões e terminavam fazendo essa parte de nervo também. E eu me matriculei no curso, gostei do curso, fui conversar com um dos palestrantes, ele, aí que eu soube que ele era do HC, perguntei se tinha um serviço especializado lá e tinha, e eu decidi então que iria pleitear uma. Pós-graduação, porque era o único jeito que eu via de entrar lá, né? pleitear uma pós-graduação voltada ao sistema nervoso periférico. Eu acho que, como aqui, lá também não tinha muita procura de neurocirurgião por essa parte, e eu consegui entrar lá no mestrado. Entrando no mestrado, eu entrei em contato com uma pessoa. Aliás, vai ser a única pessoa que eu vou falar o nome, a única pessoa viva que eu vou falar o nome, porque eu não quero incorrer de um erro de esquecer alguém. Eu não tenho o direito de esquecer entre os professores, os residentes, os médicos, os amigos e nem tanto, e os, nem tão amigos. Eu não tenho o, o direito de esquecer as pessoas que me ajudaram a ser o que eu sou então esse vai ser a única pessoa viva que eu vou me referir o nome porque ele é um ex-aluno da escola e é o professor Antônio João Tedesco Marquese, que é provavelmente uma das pessoas mais cultas, mais inteligentes é, e principalmente mais humanas que eu vi em toda a minha vida. Eu creio que só o professor Flávio de Giorgi, que era professor de filosofia e História das religiões no colégio era, era nesse nível que ele tinha, mas o professor Flávio de Jorge também não era um ponto fora da curva, né? ele era um ponto fora do gráfico né? nesses quesitos. E o professor Antônio João Tedesco Marquese foi um dos grandes exemplos que eu tive na vida e ele me ajudou muito. Ele permitiu que eu mesmo, sendo só um pós-graduando, ele vendo meu esforço, o fato de estudar, minha assiduidade, como eu atendi os pacientes, ele começou a permitir que eu entrasse em cirurgia, em vez de não só observar. E no final, ele me deixou até orientar algumas cirurgias mais simples para os próprios residentes lá do HC. Defendi meu mestrado, fui aprovado e acho que devo ter deixado um bom, um bom devo ter feito um bom papel, né? Porque eles me convidaram para fazer o doutorado. E já que eu estava ladeira abaixo, né? Vamos aproveitar, já está no embalo, vamos lá e vamos fazer o doutorado. E no doutorado também. É, me permitiram que eu participasse das cirurgias e no final até que orientasse algumas das cirurgias lá. Nesse ínterim, eu já estava fora da escola há um bom tempo né? e decidi voltar, já com esse cabedal de informações e com o fato de fazer uma área que na escola não tinha pelo menos no departamento de neurologia e neurocirurgia e fui. Felizmente, bem aceito. Voltei, voltei é, primariamente para a neurologia, porque já havia um ambulatório de nervos periféricos na neurologia, na neurocirurgia não havia, e eu iniciei a parte cirúrgica do ambulatório de neuro. É, de, no ambulatório de nervos periféricos, eu iniciei a parte neurocirúrgica e abri o ambulatório da neurocirurgia. Isso foi mais ou menos em 1999. Depois disso, esse ambulatório começou a crescer, porque não era simples você conseguir horário cirúrgico na agenda da neurocirurgia, que a gente, mesmo tendo duas salas e trabalhando e tendo cirurgia de tarde e noite, era complicado você deixar um aneurisma, deixar um tumor. Um uma lesão mais grave, com um potencial risco de morte, esperando enquanto você fazia uma lesão que poderia ser grave, mas não era uma lesão potencialmente fatal. Voltei à neurocirurgia, como já disse, e comecei a me enfronhar nas atividades da neurocirurgia propriamente dita, nas atividades acadêmicas. Como eu era ex-aluno e gostava muito disso, comecei a cuidar da parte dos alunos, virei preceptor dos residentes e em, fiquei nessa circunstância. Defendi meu doutorado, acho que em 2005, acho 2003, perdão, defendi meu doutorado e realmente me enfronhei nas atividades da neurocirurgia. Em 2012, Houve um concurso na neurocirurgia. Aliás, foi o primeiro concurso em muitos anos que não havia somente uma vaga. Havia uma vaga por aposentadoria, uma outra vaga, infelizmente, pelo falecimento do professor Ferraz, e uma potencial terceira vaga por um, por um dentro ainda do período útil do concurso, pela aposentadoria em breve de um outro professor. E eu era um dos alunos e ex-residentes da escola, no momento mais velho sem ser professor. E eu me senti em estado a concorrer. Eu não tinha um grande currículo porque eu nunca tinha me feito grandes publicações. Publicava meus casos, publicava algumas coisas, mas eu era muito mais de atender e fazer a cirurgia do que publicar. E isso era uma das coisas que me incomodavam, né? porque apesar de eu ter uma formação bastante boa, meu currículo era visto como um currículo não tão bom porque tinha pouca publicação. Ou seja, onde eu me formei, o que eu fazia, os alunos que eu ensinava, os residentes que eu ensinava, isso daí não valia quase nada. Aí, mesmo ciente disso, eu falei: ah, vou prestar o concurso e tive a ideia de já que eu prestar o concurso, de falar exatamente isso no concurso, porque é uma coisa que eu não concordava, em hipótese alguma, essa desvalorização da pessoa que é prática, que ensina, que ajuda, em valorização de uma pessoa que provavelmente pode só publicar e não colocar realmente a mão na massa. Então, teve a, a, o concurso se iniciou no meu aniversário, né? e eu aproveitei aquela parte da arguição para expor essa minha opinião a respeito disso não foi a melhor ideia do mundo né porque na banca estava o editor da revista de neurocirurgia da Sociedade Brasileira de Neurocirurgia não sei se ele gostou muito da minha opinião a respeito mas pelo menos não me reprovou então já foi um bom caminho eu terminei sendo aprovado foram aprovados professor o professor Manuel e eu e em 2014, mais ou menos, eu fui, eu assumi como docente. Não vou negar que ser docente da escola era uma coisa que eu queria. Eu queria muito ser docente da escola. Por quê? Não sei. Eu acho que era uma coisa que quem é da escola, quem gosta da escola, quem fez a escola, quem viveu a escola, quer ser. E eu felizmente tive essa oportunidade. É, virar docente não é nenhuma maravilha, né? Todo mundo acha que é uma maravilha, mas não é. O que vem de responsabilidade, o que vem de papel, o que vem de assinatura, o que vem de coisa, o que vem de reunião, é uma grandeza, né? Várias vezes você fala: por que, que eu não continuei como médico da escola, né? que tinha muito menos coisa para fazer? E, já finalizando. Em 2017, eu fui convidado para ser vice-coordenador da COREME. O professor Dagmar Andruller era o coordenador, e o ano passado eu virei o coordenador da COREME. Como todos sabem, houve a pandemia. E nessa pandemia aconteceram duas coisas que me fizeram voltar a ter fé na escola. Primeiro foi o voluntariado, que para mim foi uma das, das coisas mais incríveis que aconteceu na escola nos últimos anos. Realmente foi uma lufada de ar, foi um rejuvenescimento da escola. E o segundo foi o projeto Semear, que eu também acho que é o, o projeto mais importante da escola dos últimos anos. Porque não interessa se as pessoas concordam ou não concordem é, com cotas, concordam ou não concordem com as políticas, não interessa. Entrou na escola, é aluno. Se entrou na escola, é índio. E nós temos que cuidar deles dentro do possível, nós temos que ajudá-los de todas as formas possíveis. Eu diria para os mais novos o seguinte. Apesar de tudo que nós estamos vivendo, nós ainda somos uma grande instituição de ensino. Apesar de todos os pesares, todas as dificuldades, nós ainda somos uma grande instituição de ensino. É óbvio que as coisas precisam mudar de rumo e rápido, porque senão nós vamos entrar realmente num processo de ocaso. E de uma falência, não só financeira como moral, que é até mais grave. E diria para vocês: fim-se nos bons exemplos. Vocês terão bons exemplos, vocês terão maus exemplos, mas vocês terão bons exemplos. Um dia eu era. Quinto ou sexto ano, era um domingo de sol maravilhoso. Eu estava numa enfermaria que dava para ver a piscina da Atlética, todo mundo se divertindo e eu lá passando visita, evoluindo. Acho que era até na pediatria, Malê dizendo o dia que eu tinha me, tido a ideia de fazer medicina, porque que eu estava ali, não sei o que lá, né? E eu ouço a voz inconfundível do professor Carvalho. O professor Carvalho, um dos grandes professores dessa escola, infelizmente já falecido. Ele me aparece num domingão, que acho que se, se eu não tiver tendo aquelas memórias remodeladas, né? se eu não me engano, era um feriado, além de tudo. E ele veio: Ah, filha, é você que está aqui. É, eu vim ver um paciente, uma criança, eu acho, eu não lembro disso. Vim ver uma criança porque eu fiquei tão preocupado com ele que eu quis vê-la. Domingão, nove horas da manhã, mó sol. professor Carvalho foi lá, viu, acho que era uma criança realmente, passou uma visita comigo, sozinho, de graça. E nesse momento eu pensei: eu, um reles interno, aqui maledizendo que estou aqui num domingo. Me aparece o professor Carvalho porque está preocupado com o paciente. Esses são os exemplos que vocês têm que seguir. Só que do mesmo jeito que você tem os bons exemplos, vocês têm os maus exemplos. E esses vocês precisam tomar cuidado. A medicina não é rápida, a medicina é lenta. Tomem cuidado com as pessoas que... É, dizem que estão ganhando muito dinheiro, que estão tendo muito sucesso, é, que fazem as coisas muito rápido, que tudo acontece. Tome cuidado, veja bem como eles estão conseguindo isso. A gente tem a imagem de que a separação entre o certo e o errado é uma linha, né? Desse lado você está certo, desse lado você está errado. Mas na medicina, ah, não é uma linha, é um abismo. Porque uma vez que você for para o lado errado, você dificilmente vai voltar. E o pior, ninguém vai te ajudar a voltar. Por quê? Porque ninguém vai querer que o seu nome esteja junto com o dele se você estiver envolvido em problema. Ninguém vai te esticar a mão, porque é difícil cons conseguir um bom nome na medicina e ninguém vai querer estragar ele por causa disso. E para finalizar, né, já estou me alongando, se me permitirem, eu gostaria de ler é, uma coisa que eu encontrei nos livros do meu avô médico, que era um médico do interior de, na cidade de Tietê, só para contextualizar. Ele se formou na Praia Vermelha do Rio de Janeiro, porque não tinha faculdade de medicina. Em São Paulo, só tinha aqui, perdão, só tinha no Rio de Janeiro e Salvador, e num manuscrito dele eu achei as seguintes frases. Bem o sabeis, a nossa vida de médico é um complexo de triunfos e derrotas, de preocupações constantes e de responsabilidades. Também de incompreensões alheias, mas também de algumas alegrias. As incompreensões, as injustiças passam. São limas que alisam as arestas da nossa alma e a tornam mais polida e macia. As alegrias são duradouras. Elas nos dão o alento para permanecermos fiéis no amor à nobre profissão.